Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V Online para mais um episódio da nossa série de vida real, mano. E hoje, como eu tinha dito aí no último vídeo, né galera, eu tô indo buscar o carro que eu comprei, né mano, de segunda mão. Mas eu tô indo buscar meu carro, mano, porque chega de andar só de moto, cara. Ô motor, vou descer no próximo ônibus, no próximo ponto, beleza? Beleza, mano, beleza. Falou. Galera, desde já eu já gostaria de estar pedindo a você aí pra estar deixando aquele like e se inscrevendo no canal ainda, se você ainda não for inscrito, mano. E ative as notificações aí pra você não perder nenhum vídeo, beleza? Cara, era pro Leandro, galera, tá nesse mesmo ônibus aqui, mano. Eu combinei com ele dele vir buscar o carro comigo, entendeu? Porque a gente vai estar conversando sobre uns futuros investimentos aí, galera, entendeu? No próximo, tá, motor? Não esquece não. Sobre os futuros investimentos aí, galera, na questão da oficina, essas coisas assim, mano. Mas ainda não é certo, galera, a gente ainda não tem certeza. Aí eu vim cá, assim que a gente pegar o carro, a gente já vai partir direto pra lá, mano. Só que eu tenho que esperar ele, né, galera? Eu tenho que esperar o Leandro, porque senão tá osso, mano. Sozinho não dá. Ali, ó, o próximo ponto ali, motor, ó. Próximo ponto ali, ó. Descer aqui, galera, porque... Aê, meu chapa. Aê, caralho. Ô, viado, tu veio de quê? Oxi, eu tava aqui na casa do meu primo. Fecha a porta, embaixo, fecha a porta aqui pro motor. Aí, pode ir, motor. Pode ir, motorista. Tu tava onde? Eu tava aqui no meu primo, ele mora aqui na outra rua. Eu ia pegar o busão pra voltar. Você falou que ia chegar aqui 8 horas da manhã. Ah, a hora que é, caralho? 11h40, cara. Eu tinha te ligado, falei que tinha dado lá atrás. Mas não salvi, eu tô gravando, ó. Tá gravando aí? Tô, porra. E aí, galera? Salve, galera. Galera, o link do canal do Leandro tá aí na descrição pra você que ainda não conhece, beleza? Vai lá, mano, e fortalece. Ô, Leandro, é ali naquela casa ali, mano, ó. Vamos lá, ó. Mas o que você tá fazendo aqui, cara? Eu falei que você que eu ia vir buscar o carro, pô, pra tu me esperar aqui. Ah, porra. Tá, mano, tá viajando? Eu falei que a gente... Era pra tu... Ah, mas... É foda, porque eu falei que a gente ia pegar o mesmo ônibus, só que a gente marcou 8 horas e tu... Chegou aqui primeiro, né, mano? É, pô, cheguei aqui já faz tempo, tá, já, maluco. Ele é isso aí, galera. Ele fica dormindo até meio-dia e depois vem dar desculpa aí. Caralho, eu nem... Agora... É só não marcar compromisso pra mim pra de agora manhã. Agora que cara. Deu meio-dia, caramba. Porra, ainda fui no fim. Você podia ter ainda. Vindo de Hornet, né, mano? Só que não tem como levar a Hornet no porta-mala do carro. É, então, aí, né? É foda, mano. O cara faz a gente andar de ônibus, reclamou da vez que eu andei de moto. Aqui, ó, esse carro aqui, Leandro, ó, esse Cruze Sedan aí, mano, ó, LTZ. O malucão já deixou ele aqui pro lado de fora, entendeu? Agora a gente vai ter que tá chamando ele aí pra tá vindo, mano, é lindo, né, Leandro? Aí. Tá, ô, gostei desse lugar aqui, mano, cara, é, essas casas aqui, tudo casa planejada, tudo casa bonitinha. Tem bastante casa pra vender aqui, você viu lá? Liga, mano, top pra caramba, mas é, sei lá, cara, eu acho que aqui é muito lugar... O que você vai fazer? Eu vou pegar o carro e vou levar, ué. Eu tô sem carro, tu esqueceu? Ah, você tá comprando? Eu já comprei, meu filho, já tá tudo no meu nome, só falta buscar. Se ligou? Aí, galera, se liga no meu novo carro, mano. Ó, esse Cruze branco aí, entendeu? Cruze Sedan LTZ, mano. É um carro da Chevrolet muito top, mano. Mas eu vou tá chamando ele aqui, Leandro. Ó, tu não pisa na graminha do cara, não, viado. O cara vai xingar a gente. Vou tá chamando ele aqui, galera, e já volto, beleza? E aí, seu Josemar, tudo bem, cara? Ô, rapaz, beleza? Tranquilão? Aí, aqui, Leandro, esse daí, mano, ó, o seu Josemar. E aí, seu Josemar, tudo bom? E aí, tudo bem com você, rapaz? Tranquilo. O antigo, ele é o antigo dono do carro, né, Leandro? Comprei dele, mano, comprei de 58 mil conto esse carro, Leandro. Caralho, é que você tinha falado pra mim que ia pegar um Jetta, que não sei o quê. Ah, eu desisti do Jetta, cara, depois que eu vi o anúncio do seu Josemar aqui no, na página lá do Facebook de compra e venda de veículos, entendeu? Falei, porra, eu interessei, não foi não, seu Josemar, eu errei seu nome direto, cara. Vim aqui. Ô, rapaz, não, tá... meu nome é fácil, meu, porque você tá errando. É fácil, cara. É que você não tem muito cara de Josemar, não, mas... É, você tem cara de quê, Leandro? De Pedro, alguma coisa assim? É, parecido, né? Sei lá. Então, a transferência já tá tudo do jeito, entendeu? Só você ir lá e dar a entrada, meu. Não pode esquecer, hein? Tem 30 dias pra dar a entrada, hein? Oi? Já pegar a multa. No quê? A transferência de documento. Ah, sim, sim. Mas já tá tudo no jeito, né? É, então. Você tem 30 dias pra dar a entrada, senão você vai tomar a multa, não, hein? Não, tranquilo. Deixa comigo. Isso aí que nós admiramos, né não, Leandro? Ah, não, isso aí. Isso aí com a gente é. Mas aí, o senhor deu, deu, fez aquela limpeza nele que o senhor falou que ia fazer antes, porque por fora ele tá aqui, brilhando. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Deixa eu ver.
Caraca, olha aqui, Leandro, olha o interior, cara. Bonito, hein, cara. Lindo, caraca, mano, lindo, velho, que top, cara. Até encerado, meu. Oh, muito obrigado, viu, seu Josemar. Cara, não sei... Se você precisar de alguma coisa, eu tenho oficina, igual eu falei com o senhor. O Leandrão aqui também tem oficina, ó. O senhor pode ligar na gente que a gente atende o senhor rapidinho, beleza? Ô, oh, beleza, beleza, cara. Ah, o dinheiro já caiu lá na conta mesmo, esqueci de avisar você lá, tá tudo certo. Não, tranquilo, cara. Eu falei com o senhor que eu já ia depositar lá, então tá tudo certo, beleza? Eu vou estar ainda aqui, seu Josemar, porque eu tenho muita coisa pra fazer hoje ainda, mano. Mas muito obrigado, viu, cara? Vê se cuida da máquina aí, ah, rapaz. Ah, deixa você comigo, cara. Agora ela tá em boas mãos. Falou. Fica com Deus aí, mano. Falou. Bora, Leandro. Falou, Josemar. Até mais. Entra aí, Leandrão. Ó, conforto, hein, cara. Vai, bicho. Oh, meu Deus do céu. Ó, no escuro. Tá, porra. Tava com vontade de dirigir um carro, velho. Porque se andar só de moto, tá osso. É, agora a gente vai lá naquele galpão lá mesmo, né, Leandro? Eita, o alarme do isso, carro, mano. Lá, dá uma olhada lá. Galera, não sei se vocês lembram aquele antigo galpão, mano, que já foi meu, entendeu? Quando eu tinha duas oficinas, que eu acabei vendendo ele de novo, porque me mataram o pessoal lá na minha casa e tal, tava arrumando, eu tava com medo de ficar na cidade. É, a gente tá conversando com o dono dele, né, não, Leandrão? Diz aí, o que que a gente tá pensando em fazer? Isso. É, então, e é bom que você já foi dono, né, o cara já conhece, ainda bem que é o mesmo dono também, né, então a gente vai... Sim. Terminar de trocar ideia com ele lá pra ver se a gente consegue fazer uma oficina um pouco diferenciada. Sim, ali no... Cara, e aí, você acha que já pode falar com a galera que tipo de carro que a gente vai mexer lá ou não? Então, você acha que eles vão curtir ou não? Ah, aí eu já não sei. Essa máquina aqui mesmo eu vou deixar, pra, se eu for mexer nela, pra mexer depois que eu... Se a gente, se tudo der certo, esse investimento aí, depois que a gente já tiver lá, cara. Porque vai ser muito melhor, você tá ligado, né? Lá o negócio vai ser pesado, hein? Pois é, porra. Nossa, mano. Tô ansioso, cara. Espero que dê certo. Ah, e aquela menina lá me procurou, cara. Aquela que você indicou, tá ligado? Ah, sim, sim. Procurou. E aí, deu certo? Bom, agora a gente tem que fechar o negócio com ele primeiro, né? Sim, depois, se foi... tiver tudo certinho, a gente vê com ela. Foi isso que eu falei com ela, pra mano. Deixar ela. Vamos esperar esse semáforo abrir, velho. Porque tá osso, mano. Aí já abriu já, ó. Ó, o malucão veio quase pra cima de mim aqui. Você viu? Tá doido. Mas é, eu falei com ela, Leandro, tipo, eu tenho que, como eu conversei com o Leandro, eu tenho que, a gente tem que fechar negócio com esse senhor aqui primeiro, pra me tá sabendo se eu vou poder te contratar ou não, porque naquela oficina lá da rodovia, eu não tô precisando, entendeu? É, sim, sim. E aqui não vai ser só minha profissional, vai ser sua também, porque no caso a gente vai ser sócio, né, Leandro? É, então, e é mais pra gente ter essa folga mesmo, porque daí a gente pega, se o dia que tiver na cidade aí, a gente dá uma passada por aí, se tiver precisando de alguma coisa, porque, né? Sim, e sim. Ela fica só dando, cuidando aí, recebendo os projetos novos, isso. Alguma coisa que ela receber nova, ela contata a gente vem aí. Então... Isso, isso aí, mano, isso aí, ó. Galera, porque vai ser assim, a gente vai, não vou falar qual o nosso objetivo total aqui, porque eu acho que ainda não é a hora, mas... É. Essa oficina vai ser minha e do Leandro, mano. Entendeu? A gente vai, cara, vai tá show. E o cara já tá com as peças lá dentro, lá, Leandro, que, pelo já amor de Deus. Tem alguma coisa lá, né? Tem uns carros lá dentro, lá, mano, que, nossa, eu dei uma passada lá esse dia. A única coisa que a gente pode falar, eu acredito, que não é projetinho que se faz em um, dois dias, não. Não é projeto de um, dois dias, não, maluco. Não é, não. Ali é pra você pegar um carro e... É. Porra, se não abrir agora, o malucão tá buzinando pra mim. Puta que pariu. Cara, aqui o movimento lá na oficina, Leandro, como que tá, mano? Ah, lá tá bem, cara, graças a Deus, lá tá... Eu já cheguei a conseguir conciliar até dois projetos ao mesmo tempo. Eita. Como tá saindo muito carro bom, cara, leilão bom e barato, velho. Sério? Tá bacana, entendeu? Aí sim, mano. Aí eu tô conseguindo pegar uns carrinhos legais por um preço barato também. Aí sim. Corta. Pera aí, espera essa porra, senão abrir. Tô vendo que a gente tá falando coisa demais, no final não vai ter nada pra falar. E assunto não é acha, fi. A coisa não é pra Chapecoense. Pelo amor de Deus. Não tô pequeno pra nós dois. Vamos. Mas também é a sinaleira 3 minutos. É. Fica aberto 10 segundos. Aí. Aí, galera. O semáforo já abriu aqui, mano. Tranquilão. Cara, a cidade tá vazia, a impressão minha. Aí. Tô achando um pouco vazia mesmo, viu, Leandro? Porque tá... Pô, horário de pico. Quer dizer, horário de pico, né? Daqui a pouco, horário de pico. Quantas horas 4 aí? 4 horas já. Já é 4 horas? 4 horas, é. Eita, acho porra. Que é por isso que tá vazio. Daqui a pouquinho, quando dá 5, 5 e meia, é que eu sabia que não era ali. Pra mim ter entrado lá na casa daquele maluco. Não, pera aí, rapaz. Pode esperar aí. A gente foi inventar de esperar ele lá dentro. Demorou pra caramba. Tá louco.
É, o cara foi no banheiro lá, ficou. Sei, acho que ele foi dar um bar, mano. Certeza. Porque até porque ele demorou lá dentro. Ian, deixa eu te falar, cara, que o malucão tá querendo fazer. Eu tenho que até ir lá buscar a moto dele pra me tá mexendo nela, entendeu? Vou ver se eu mexo nela mais ou menos umas quinta-feira, não sei, Leandro, não sei. Quinta-feira talvez que eu vou mexer nessa moto dele. Ele tá com a CG Fan, Leandro, 125, mano. Ele quer pegar a direita aqui, eu vou virar, vou ficar parando na direita aqui não. Quer pegar essa CG Fan, mano, e colocar um motor da Falco 400 nela, velho. Ah, eu ouvi um boato, mano, eu ouvi um boato disso aí, da galera que tá com essa moda aí de fazer isso aí agora, cara. Mas será, o projeto ainda é fácil, mas os caras tá conseguindo legalizar essa porra? Ah, legalizar não tá não, cara, legalizar não tá conseguindo não, mas Olha aí, maluco, vou desranhar essa máquina aqui. Tá carregado. Arranhar essa máquina aqui, maluco. Vai pagar mesmo. Eu ouvi mesmo. Quem tá com uma dessa aí, olha lá. Quase bateu. Eita porra, mano. Os caras também doidos. Passou em cima da calçada. Quem tá com uma moto dessa aí com esse projetinho aí é o Chapax, você tá ligado, né? Você conhece ele, pô. Conheço, eu não vi não, rapaz. Ele tá com uma fanzinha, pô, com motor de Falcon, você tá louco, mano. Ah, então, certeza que deve ser algum amigo dele também, porque eu tinha conversado com ele uma vez, tem muito tempo, agora que você falou isso aí que eu tô lembrando. Ele falou que ia fazer isso mesmo, deve ser alguma... Nossa, o maluco passou a... Você viu isso aí? Eita, pô. Tá sinal fechado. Passou a 1000 km por hora aqui. Ele tava querendo, entendeu, fazer o bagulho de colocar o motor da Falco na CG, mano. Falei, cara, mano, não te aconselho não, mas já que você tá querendo, eu só tenho que fazer o serviço, né? Imagina um motor 400 na CG, é uma pena, né, velho? Tá doido. Aquilo com, ali embaixo, aquilo com o ponteiro dela deve travar no 140, mano. Tá louco. Tá maluco. Mano do céu, sinal não abre junto nunca, não. Ixi, aí, abriu daqui agora ainda, aí. Tá, porra. Só porque tá do lado. Tá, é bom que eu já... Aí, já abriu. É bom que na hora que a gente vai indo embora, que tá de noite, mano, que eu vou te levar lá, cara, pra tu não ir de ônibus, tá ligado? Tá bom. Vou te levar lá e eu já testo o farol desse cara. Eu tava pensando em colocar um Xenon nele, Leandro. Que tu acha? Será que não tem, não? Pô, tá bem ajeitadinho, pô. Será que o cara não esqueceu de pôr um neon no negócio? Ah, ou um Xenon, não sei, cara. Eu acho que ele não colocou não, entendeu? Não tenho certeza não. É aqui, galera, ó. É aqui, ó. Vou parar aqui. Vou estacionar. Pode descer aí, Leandro. Vai abrindo aí, mano. Vou parar ele aqui, galera, pra gente estar indo lá mexer na oficina, mano. Deixar o carro aqui, ó. Aí, mano, vamos lá. Ah, fecha essa porta desse carro. Que carro lindo, viu, galera? Nossa, quase que eu encostei, mano. Que isso que é motorista. Tá louco. Caraca, você conseguiu levantar essa porta de aço sozinho, mano? Ah, pô, tem controle, cara. Tá. Eita, maluco. Porra, o cara mudou aqui, Leandro. Você lembra? A minha aqui era todo branco. Tudo branco, as paredes assim, mano. Eu tinha mudado, entendeu? Ele lançou um grafite aqui, ficou lindo, cara. Legal, mano, aí, ó. Fico, nossa. Sim. Mas aí, galera, se liga, mano. Tá daquele jeitinho aí, entendeu? Tá... Ó, tem até um funcionário dele aí, tu nem me falou que o cara tava aí, mano. E aí, parceiro, tranquilo? Ele deve... Bom, meu filho. O cara te avisou, né, que a gente ia vir aqui dar uma olhada, mano. Tranquilo. Aqui, ah, galera, isso. Ó, as peças que eu falei com vocês que já tava aqui, mano, ó. Vou subir aqui pra vocês verem ele de cima, mano. Entendeu? Chega aí, Leandro. Aqui tá aqueles trem velho que tinha aqui antes. Olha aqui. Olha o motor, cara. Se liga. É disso que a gente tá falando, hein, Leandro. É disso que a gente tá precisando, mano. Final de ano chegando aí. Tá, porra. Mas aí, Leandro, o que você tá pensando, cara? Ah, fi, aqui vai ser show, hein, mano. Será que... Eu acho que a galera vai endoidar, viu? Olha aqui, mano, olha esse daqui pra cima. Cara, nós dois trabalhando junto nessa oficina. Caraca, dependendo, Leandro, do movimento, cara, que ficar isso aqui, porque você tá ligado que vai bombar, né, cara? Ah, vai. Tá ligado assim, vai... Ainda mais a localização dessa oficina, sim, é muito boa, né, sim, cara? Bem no centro aqui, cara. Você já traz os seus funcionários que eu trago o João Marcos e o Rafa pra cá. Fechou. É, então. Entendeu? Que aí, mas aí, sei lá, o povo acostumou muito com as outras oficinas. Não pode parar com elas mesmo não, né, Leandro? Ah, não. Aí lá eu vou mexer. Vou ver se eu consigo pegar mais um trampo pesado, entendeu? Porque como é rodovia, aí eu vou pegar caminhão, as paradas lá e carro que tiver lá pela região. O resto vai ser tudo aqui mesmo. Ah, entendi, Tico. Então vai aí dar certo, mano. Vai dar bom, graças a Deus quiser.
E é que nem eu te falei, pô, funcionário é investimento, né? Não é gasto. Deixa eu ver se essa máquina tá funcionando aqui ainda. Aí, Leandro, essa máquina tá funcionando ainda, mano. Só tu colocar uma moedinha aqui, ó. Aí, ó. Eita, porra. É? Olha lá. Ah, mas parece que só tem Sprite. Ah, eu detesto Sprite. Tá louco, bicho. Ó. Ó, os pezinhos aqui, ó. Tá tudo no esquema aqui, mano. Os caras quase tem uma academia aqui em cima já. Aí, ó. Se tu quiser até cantar aqui um pouquinho, tu pode colocar a boca aqui no microfone, se tu quiser, ó. Você tá limpinho, será? Tá limpinho, pode ir, vai fundo aí que eu te espero. Mas tá de boa, galera, se liga, mano, ó, é isso aí, galera, ó, é isso aqui. Eu, Leandro, nós vamos entrar junto nessa oficina, entendeu? Um ajudando o outro, a gente vai ser sócio aqui pra esse novo investimento, mano, que vai ser show de bola, cara, vai ser show de bola. Esse que tá tampado aqui, ele pediu pra não mostrar não, você lembra, Leandro? É, isso aqui é... Deixa aí, mas tá de boa. É caro, hein, galera? Tá de boa. Caraca, mano, já é 8 horas. Vamos vazar, Leandro. Vou te levar, sei lá, mano, e vou descansar, porque tá doido. Tu achou que eu não ia, que eu ia fazer essa covardia de deixar tu nem pegar no volante ali do carro, não, né? Pode pegar lá, cara. Bom, né? Eu espero, né? Pode pegar pra gente ir embora lá pra tua casa, se ligou? Meu princeso, vem, então. Meu príncipe. Trem anda. Tá aí, isso anda fácil, rapaz. E aí, galera? Pode ir? Pode ir, pode ir. Deixar o Leandro dirigir um pouco, mano. Meu Deus. É que nem você falou mesmo, ó. Tá sem o Xenon. Tá sem o Xenon, ué. Eu vou dar ré. Aí, pai, cuidado. Eu vou dormir dentro desse carro, cara. Não vou passar na graminha, não vou nem passar na graminha. Passa na graminha, né? Talvez arranhe o fundo carro dele. Carro novo é ciúme, né? Talvez vai arranhar o fundo dele. Tá louco. Cara, eu vou dormir dentro desse carro, sério. É, mas aqui é confortável, hein? Tem ar, completão. Sim, completão. Uma boa compra, hein, cara? Oh, excelente, cara, compra. E, tipo assim, o cara falou, na hora que eu vi 58 mil, Leandro, eu falei, caraca, tá muito barato pra ser um Cruze sedã ainda, mano. E 2015, falei, tá muito barato. Mas aí, ele, como ele tinha dito, né, de segunda mão, eu falei, não, vou lá dar uma olhada. Quero ver se vale a pena. E o carro tá super conservado, Leandro, se liga, mano. Tá super tá conservado, mano. Tá louco. Cara, tá. Ficou top demais, cara. E agora vai dar pra mim tá voltando gravar os carros vlog. Ô, Leandro, pode pegar direito aí, mano. Sem problema. É, então. É isso que eu tô vendo. Tipo, eu ia lá pela frente, mas vamos pegar a rodovia aqui mais perto. Agora vai dar pra gente tá gravando uns carros vlog aí, Leandro, direto, mano. Direto. Vai ter muito, tá? Vai ter muito. Mas tá de boa, cara. Esse daqui eu acho que eu vou encerrar aqui mesmo, mano. Porque até a gente chegar na sua casa é só amanhã. Ixi, é 10... Ah, é longe, hein? Tá louco, é 10 km daqui lá na tua pior casa. Pior que você tem que ir e voltar ainda, né, mano? É, mas com esse daqui, maluco. Esse daqui eu vou sem medo de ser feliz, você ligou? É, esse aqui é gostoso. Ah, mano, não tem coisa melhor, velho. Carro novo. Cara, tô amando, cara. Esse cheirinho dele ainda. O cara limpou ele, pô. Passou um aspirador e ficou perfeito, mano. É, mas agora é questão de tempo, né, Leandro? A gente, por mim, cara, a gente já tá fechado o negócio. Agora eu quero ver contigo. Tu vai terminar de acertar os negócios lá que tu tinha dito, né? É, não, aqui também já tá quase no jeito já, pô. Ah, a gente só tem que acertar o negócio da funcionária aí que vai ficar aí, depois já... Sim, ela me passou o número dela, tu também tá com o contato, né? Eu tenho. Ah, então tá... Olha o painel desse carro, galera, que lindo, mano. Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse carro, hein, mano. Deixa aí nos comentários se vocês gostaram ou não do carro. Ó. Aí, do lado aí. Ó. Eita. Tendo graça. Tá no... só o pó da rabiola, hein. Tá louco, mano. O cara não tem nem farol. É não tá com carro desse aí, tem mano. Nem farol. Mas tá de boa, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Eu espero que vocês tenham gostado. Gostado aí do meu carro novo, né, mano. E ficado interessados aí no nosso... próximo investimento, né, mano? Tomara que dê certo, né? Se tiver gostado, não se esqueçam de estar deixando aquele like aí, se inscrevendo no canal se você ainda não foi inscrito. Nossa! Aquele ali é bonito, viu? Hein? O cara é tão boy que nem para no sinal, viado. Eita, cola lá do lado dele, cola lá do lado dele, cola lá. Caraca, velho, ó. Puta que pariu, mano. Que carro lindo. É disso que a gente tá falando, né, Leandro? É disso que a gente tá falando, mas manda um salve aí, Leandro, pra finalizar o vídeo. É isso aí, galera. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Um salve aí pra vocês. Nossa. Vamos atrás? Vai. Tenta pegar. Leandro, a gente tenta pegar. Vai, o cara já subiu, mano.
Vai sentir nem o cheiro dele. Mas beleza, galera. Não se esquece de estar passando aí no canal do Leandro, no canal do Rafa, no canal do Diego, que me ajudou aí nesse vídeo, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!